Fala, galera. Tudo bem com vocês Joia? aí? Bom, vocês devem ter visto aí notícia e tal, né, Juju? É isso aí. Sobre incidente aí com helicóptero e tal. Mas tá todo mundo bem, entendeu? Meu pai que tava no comando, é um piloto experiente, entendeu? Não teve nenhum tipo de lesão grave, então assim, foi só dano material, graças a Deus. Realmente o helicóptero da família tá no meu nome, É. eu não tava dentro, mas graças a Deus seu pai tá bem, saúde e tudo certo, só material. É isso aí. Obrigado Beijo pela pra- preocupação de vocês, viu? Que Deus abençoe vocês sempre. Amém. É isso, galera. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus, tá bom? E é isso. Tchau, tchau. Tomar um cafezinho agora.